Boa noite. Convido os senhores e senhoras vereadores para assumir os seus lugares. Representando o povo de Itaperuni, com a proteção de Deus, dou por iniciado o trabalho da quinta reunião ordinária, do primeiro período ordinário da segunda sessão legislativa da legislatura 2021-2024. Solicito o vereador Carlinho Peixeira para fazer a leitura do versículo da Bíblia Sagrada. Louvado seja o nome de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Primeira Crônica, capítulo 8, o verso 6. E estes foram os filhos de Eude, que foram chefes das famílias das moradas de Jebá, quando transportaram para o exílio de Manassés. E Naamã e Aiai Gerá a este, e os transportou a Uza e a Eliúde. Essa é a palavra da salvação. Solicito à segunda secretária que proceda à leitura da ata da reunião anterior. Boa noite. Ata da 14ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da segunda sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2021-2024, realizada em 14 de fevereiro de 2022. Aos 14 dias do mês de fevereiro do ano de 2022, às 18 horas e 20 minutos, com a presença dos seguintes vereadores: Cinei dos Santos Menezes, digno presidente do Legislativo; Paulo César da Silva, digno vice-presidente; Viviane Braga Pereira Rodrigues e Cristiane de Oliveira Raposo, digna primeira e segunda secretárias, respectivamente; Adenilson da Silva Zacarias, Alailton Pontes de Souza, Carlos Assis Eufrásio, Hélia Cruz de Moraes, Francinei Luiz de França, Glauber Pessoa Bastos, Jefferson Ferreira e Marcos Alexandre Finamor Rodrigues, e Keira Maria Prudêncio dos Santos. Portanto, 13 vereadores, realizou-se a quarta reunião ordinária do primeiro período ordinário da segunda sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2021-2024. Feita a chamada pelo livro de presença e constatada a existência de número legal, o senhor presidente solicitou ao vereador Francinei Luiz de França que realizasse a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada. Em seguida, solicitou à segunda secretária que procedesse à leitura da ata da reunião anterior, que, após lida, foi aprovada por unanimidade. Após, o presidente requisitou da primeira secretária que procedesse à leitura do expediente da presente sessão, que constou do seguinte: do vereador Carlos Assis Eufrásio, requerimento número 009/22, requerendo reparos na rua Mãe Preta, no bairro Cidade Nova. E requerimento número 010/22, requerendo que seja encaminhado ofício ao diretor da Enel, solicitando que seja feita a substituição de um poste localizado na rua Carlos de Cabral, no bairro Surubi. Da vereadora Viviane Braga Pereira Rodrigues, requerimento número 11/22, requerendo ao executivo reforma da escadaria na rua Benedita Viana da Silva. Da mesa diretora da Câmara Municipal de Itaperuna, projeto de lei número 022/22, denominado Polo de Assistência Farmacêutica Dr. Pedro José Tura de Souza. Em ato contínuo, solicitou a primeira secretária que verificasse se havia vereador inscrito para as breves comunicações, dela fazendo uso de os vereadores Francinei Luiz de França, Alailton Pontes de Souza, Paulo César da Silva, Adenilson da Silva Zacarias, Marcos Alexandre Finamor Rodrigues e Glauber Pessoa Bastos. Não havendo mais vereador inscrito para fazer o uso da palavra, passou os trabalhos para a ordem do dia. Em primeira discussão, por unanimidade de votos, na forma do artigo 144 do Regimento Interno, foi aprovado o processo número 634/2021 do vereador Marcos Alexandre Finamor Rodrigues, que cria o Dia Municipal de Prevenção e Conscientização do AVC e dá outras providências. Do vereador Cinei dos Santos Menezes, processo número 002/2022, que estabelece
obrigatoriedade de lâmpada em LED nos loteamentos a serem aprovados no âmbito do município de Itaperuna e dá outras providências. E processo número 003/2022, que torna obrigatória a identificação e assinatura do aplicador de vacina no cartão de vacinação. Em todas as vacinas aplicadas no âmbito do município de Itaperuna e dá outras providências. Da mesa diretora da Câmara Municipal de Itaperuna, processo número 14/2022, que altera o anexo 4º da Lei Complementar 881, de 11 de dezembro de 2019, e dá outras providências. Em única discussão, foram aprovados por unanimidade de votos, na forma do artigo 154 do Regimento Interno, todas as proposições lidas no expediente. Quanto ao polo de assistência farmacêutica, Dr. Pedro José Tuller de Souza, este foi encaminhado às comissões permanentes para análise. Não havendo mais o que deliberar, passou os trabalhos para explicações pessoais, dela fazendo uso de diversos vereadores. A seguir, o senhor presidente solicitou à primeira secretária que procedesse à leitura da pauta da próxima reunião. Em seguida, agradeceu a presença de todos. Em ato contínuo, deu por finalizado os trabalhos da presente sessão e marcando a próxima reunião para dia 16 de fevereiro do corrente ano, no horário regimental. Nada mais havendo a tratar, eu, Cíntia Maria Campos da Silva, secretária de DOC, digitei e subscrevo a presente ata, que será lida, discutida e apreciada na reunião seguinte. A ata está em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam sentados. Está aprovado. Solicito a primeira secretária que proceda a leitura do expediente da presente reunião e a pauta da reunião seguinte. Boa noite. Câmara Municipal de Itaperuna, pauta para a sessão ordinária do dia 16 de fevereiro de 2022, às 18 horas. Expediente. Projeto de emenda número 25/2022. Autoria, Cinei dos Santos Menezes. Moção de aplauso número 14/2022. Autoria, vereador Cinei dos Santos Menezes. Requerimento número 12/2022. Autoria, vereador Carlos Assis Eufrásio. Indicação número 13/2022. Autoria, vereador Adenilson da Silva Zacarias. Indicação número 16/2022. Autoria, vereadora Cristiane de Oliveira Raposo. Voto de pesar número 15/2022. Autoria, vereadora Viviane Braga Pereira Rodrigues. Gabinete da Presidência da Câmara Municipal de Itaperuna, quarta-feira, 16 de fevereiro de 2022. Presidente, Cinei dos Santos Menezes. Pauta para a sexta reunião ordinária do primeiro período ordinário da segunda sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, que será realizada no dia 21 de fevereiro de 2022, no horário regimental. Expediente normal, indicações de diversos vereadores. Matéria em pauta para discussão na ordem do dia, Câmara Municipal de Itaperuna, 16 de fevereiro de 2022. Solicito à primeira secretária que verifique se existe vereador inscrito para fazer uso da palavra nas breves comunicações. Com a palavra, o vereador França Bombeiro. Obrigado, Vivi. Boa noite, presidente. Boa noite, amigos vereadores, funcionários dessa nossa nobre casa legislativa, todos que nos acompanham aqui com a sua presença, toda a imprensa que leva aí nossas vozes aos quatro cantos da nossa terra. O que me traz aqui hoje, presidente e amigos, é muita tristeza, Carlinhos, de maneira carinhosa, Peixeira, é com muita tristeza para falar do que aconteceu em Petrópolis. Eu já havia comentado aqui que, diante dos meus tantos anos de Corpo de Bombeiros, já passei por tantas situações análogas, mas sempre que acontece, nos causa assim uma dor muito grande. E ontem, as chuvas torrenciais, ontem, antes de ontem, mas principalmente em Petrópolis, ceifando vidas, sonhos, é pesado. Não é fácil. Eu vou fazer uma sugestão à Secretaria de Defesa Civil, transformada, né, num documento, numa indicação,
no sentido de que busque dentro da secretaria todo o levantamento feito pelos governos anteriores e pelos respectivos secretários que passaram por aquela pasta com relação aos moradores que ocupam as áreas de risco. Porque eu sempre destaquei que mais perigoso do que as cheias dos rios, dos córregos, dos valões, são as encostas. Itaperuna, como qualquer outra cidade, cresceu e cresce de maneira desordenada, com pouca ou quase nenhuma fiscalização. Esse levantamento eu tenho certeza, porque por diversas vezes estive na Defesa Civil, e sei que ele foi feito. Então, que o secretário atual atualize esses dados, porque com certeza o número de casas que correm perigo junto às encostas já aumentou consideravelmente. Então, que refaça, atualize esses dados e em mãos, com esses dados em mãos, nós temos o secretário de governo, que tem feito de tudo para encurtar essa distância entre município, estado e o ente federal, melhor dizendo, que é o Congresso Nacional, junto ao nosso deputado, Jair Siqueira Bittencourt, documentado, buscar junto a essas autoridades estaduais e federais recursos para colocar os possíveis planos de contenção que com certeza virão a partir desses levantamentos. Isso é primordial. No Corpo de Bombeiros nós trabalhamos, acima de tudo, com a prevenção, porque é muito melhor trabalhar com a prevenção do que atuar no desastre em si. Evitar desastres sai muito mais econômico para quem enxerga o viés financeiro. Mas o principal é poupar vidas, prejuízos imensos a essas pessoas, materiais e pessoais. Então fica aqui o meu apelo, eu peço que todos os vereadores, capitaneados pelo nosso presidente, possam assinar a minha solicitação, para que o mais rápido possível esses dados sejam atualizados e encaminhados às autoridades competentes. Meu muito obrigado. E, antes de encerrar, fica aqui a minha solidariedade a todas as vítimas e seus parentes, amigos, solapados por esse desastre natural. Um abraço, fiquem com Deus. Com a palavra, a vereadora Vivi Dentista. Boa noite, meus amigos vereadores da mesa, presidente, a todos aqueles que nos assistem pelas redes sociais e que nos ouvem pela 103. Hoje eu venho reforçar aqui um pedido que já tem um bom tempo, que é a finalização da Joaquim Caetano Queres. É a minha rua, é a rua que, por causa dessas cheias do rio Muriaé, o trânsito está todo naquela estrada que liga o Avinhosa Aeroporto. Então, eu estou aqui reforçando o meu pedido ao secretário de Obras, o Alexandre, juntamente com o Solfredo, que possa estar vendo com carinho aquele restante de rua fazer o asfalto. E pedir também pela Mourão Filho, sobre a capina da Mourão Filho, está com os matos bem grandes entrando para o asfalto, e a iluminação, foi até um projeto de lei de Solfredo, durante a campanha, de estar fazendo a iluminação da Mourão Filho. Por hoje é só. Boa noite. Obrigada. Com a palavra, a vereadora Hélia Cruz. Boa noite a todos. Boa noite, amigos vereadores. Boa noite a todos aqui presentes, a todos que nos acompanham pelas redes sociais e nos acompanham pela 103 FM. Hoje o que me traz à tribuna é pedir pela rua Sebastião Garcia Dornelles da Vinhosa. Hoje eu estive lá presente e o mato tomou conta da rua. Então, eu queria pedir ao secretário Alexandre que olhasse com carinho e fizesse a limpeza lá. É impossível mesmo realmente transitar naquela rua. E gostaria que olhasse com carinho por lá. E reforçar o pedido que eu já fiz o ano passado, que olhasse com carinho a rua Marlene de Oliveira Andrade, na Vinhosa,
que está toda na terra vermelha, quando chove, os moradores não conseguem transitar ali, está escorregando muito, e que se pudesse jogar um saibro só para dar uma amenizada ali, já ajudaria. E tem um esgoto vazando ali há 3 dias, que está precisando de dar uma limpeza ali para melhorar o esgoto. E a rua Ieda Vieira da Gama, caiu um barranco, está interditada, não sobe nem desce, que eles olhem com carinho ali para fazer essa tirada de terra dali. Por hoje é só. Muito obrigada. Com a palavra, o vereador Paulo César Contador. Alô, alô. Boa noite a todos os presentes, senhor presidente, vereadores, funcionários dessa casa, todos que nos assistem pelas redes sociais e nos ouvem pela 103 FM. Quero fazer um pedido aqui hoje ao secretário de obra, ao Alexandre, que na rua Lucas Moreira Basso caiu umas barreiras no morro, e essa rua é uma rua meio apertada, perto da Capela São Paulo, ali no bairro Feteiro. E o barro que está no canto da rua está atrapalhando a passagem de veículos e moradores e pessoas que estão a pé estão disputando a passagem com o veículo e está tendo risco de acidente. Então, que pudesse fazer a limpeza dessa rua ali no Feteiro o mais rápido possível, mais no final dela, onde tem um barranco alto e que sempre quando chove desce um pouco de barro, e desceu barro e pedra, e os moradores reclamaram que um caminhão passou lá limpando e não tirou essa terra que estava já junto do canto do barranco e não tirou. Então, pedi que o Alexandre possa pedir para fazer essa limpeza o mais rápido possível. Rua Lucas Moreira Bastos, no bairro Fiteiro. E também, ali na rua Jaime Porto, fazer uma manutenção de calçamento. Ela tem alguns problemas, mas mais sério está em frente à Segunda Igreja Batista. A água tirou todos os paralelepípedos, então está com um risco de acidente, de alguém cair naqueles buracos, e que a Secretaria de Obras possa fazer a manutenção daquele calçamento, que a gente sabe que tem feito o recapeamento asfáltico, começou muito bem, só que os recapeamentos de calçamento que está precisando, parece que não está sendo feito, não só nessa rua, eu estou falando nessa rua que foi feito o pedido para mim hoje, e eu passei lá e vi que está muito perigoso o buraco lá no calçamento. Também, Franço, estou de acordo com o seu pedido sobre as prevenção de enchente, acidente, né, catástrofe. A gente até ficou sabendo, no final do ano passado, não sei se foi novembro ou outubro, estive com o Alexandre, e o governo do estado programou, e eu acho que vai ceder para o município de Itaperuna, vários muros de contenções. E já foi feito medido de vários muros, e a gente não sabe como que está o andamento desse processo, se já mandou para o estado, ou se ainda está na prefeitura. São os muros... assim, foram analisados uns barrancos com mais perigo, que estava mais perigoso de cair, alguma coisa assim, desmoronar, e eu acho que foi feito um projeto, ou o município ainda está fazendo esse projeto para mandar para o governo do estado. Por hoje é só, muito obrigado. Com a palavra, o vereador Adenilson Zacarias. Boa noite a todos, boa noite à mesa, boa noite, presidente, todos os presentes, os vereadores, boa noite a você de casa que nos assiste, e agradecendo aqui mais uma vez a colaboração dos servidores dessa casa. Então, presidente, queria nesse momento, primeiramente, lamentar a perda da nossa vizinha, que é a irmã Mirtinha, né? Mirtes Adriana. E por que lamentar? Porque é uma senhora de oração, uma mulher de fé, uma mãe que criou seus filhos ali na José Mendes Martins, né, Vera, Cidinho, entendeu? E demais filhos, com certeza, né? E assim, a irmã Mirtinha, segundo informações, ela teve um probleminha, mas também foi acrescido da Covid. E eu lamento até ter, no momento, atendido essa família na tentativa de mantê-la no hospital de Itaperuna, uma vez
constado a idade da pessoa, né? E aí, infelizmente, não foi possível a permanência e ela teve que ir para Miracema, onde, infelizmente, veio a falecer, mas, assim, queria externar a família da irmã Mirtinha, essa mulher que abria parte do seu tempo para receber, para orar, né? Tinha um ponto de oração ali, e acho muito interessante, gente, eu digo que, ai de nós, realmente, se não fosse as igrejas todas, porque não salva, mas nos disciplina, né? E isso é muito interessante, nos ensina a caminhar, nos ensina a buscar. Então vai aí o nosso sentimento à família, que Deus possa acolhê-la. Presidente, hoje também fiquei feliz, né, em estar recebendo o asfalto lá na Dimpina Pereira Schwartz, né? Estava então parada lá a obra, mas assim, no primeiro pavimento do bairro, onde o asfalto então já estava realmente precário, né, nós tivemos lá hoje, né, estamos ainda na Dimpina Pereira Schwartz, que é uma via de mão dupla, e amanhã, se Deus quiser, a gente vai estar terminando, e também, se Deus quiser, a obra vai se estender na Luiz Gonzaga Batista Leite. Estou muito feliz, a comunidade está feliz, a rua realmente estava precisando aí de receber essa cara nova, né? Lembrando que a Dimpina Pereira Schwartz, presidente, ela recebe, no início dos anos 80, o presidente João Batista Figueiredo, que vinha em Itaperuna, especialmente na SEAB, para inaugurar o segundo bloco de casas. Eram casas populares, parece-me que eram feitas de 250 ou 170 e pouco, e, enfim, havia essas numerações, né, esse quantitativo de duas vezes, e o presidente ali esteve cortando as fitas. Então fica na história daquela rua essa passagem. Queria também pedir pela Maria Luísa da Amaral, essa rua eu vivo pedindo por ela, por entender que ela dá sequência ali na Platão Boixar, né, e vai, sobe direto ali. Se abriu lá dois buracos e a vizinhança tem pedido. Sei que a obra está aí realmente superlotada, sobrecarregada, mas o meu papel aqui é pedir pelo Bananal, pedir pelo Lions, pelo São Manuel. Lá no Lions a gente está com um probleminha lá, na rua Yolanda Meiber Pimentel, em frente ao número 125, abriu-se em dois buracos, abriu-se lá. Mas eu acredito e queria dizer à comunidade da SEAB, ao povo de Itaperuna, que as coisas estão caminhando, tudo é muito intempestivo, e as chuvas chegam, e as cheias chegam, e de repente um serviço que a gente começa a caminhar, a fazer, ele para durante um certo tempo, mas que eu creio num governo que está aí se movendo para atender esse povo. E a minha fala é apaziguadora, é uma fala de perspectiva, e a gente quer realmente que o povo tenha dignidade. Obrigado, presidente. Por enquanto, é só. Com a palavra, a vereadora Sargento Cristiane. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, meus amigos vereadores, todos aqui presentes, todos que nos assistem. Hoje eu venho aqui fazer um comunicado para vocês que me acompanham nas redes, que vocês que acompanham meu trabalho. Eu vou passar por uma cirurgia a partir de segunda-feira, na segunda-feira, dia 21, e vou ter que me afastar alguns dias, então provavelmente também vou ficar um pouco fora das redes, e se Deus quiser, assim que tiver recuperada aí, estarei aí junto com todos vocês. Quero aqui agradecer ao secretário de Obras, que atendeu o pedido lá do Horto Florestal, arrumou o buraco que estava lá em frente à UBS, na descida ali da 10 de maio. Hoje eu estive com o pessoal da Santa Lúcia, e são inúmeras as ruas que os ônibus não têm como passar, tá dificultando para a empresa, porque está quebrando muito os ônibus. Além de quebrar os ônibus, as ruas que eles estão passando, que estão afundando, os moradores também reclamam que o ônibus está danificando as ruas. Então, assim, quero fazer esse apelo aí, mais uma vez, ao secretário de Obras, que olhe aí pelas ruas, que a gente sabe que a população depende do Santa Lúcia,
lá no morro mesmo, eu citei aqui segunda-feira que o hortinho não estava subindo devido ao buraco que se formou por causa das fortes chuvas. Mas existem outros buracos que já estavam, que é na Francisco Severiano Ribeiro, que atrapalha o hortinho. E como a gente sabe que lá é muito alto, é muito acline, e quando o ônibus passa, fica, né, até complicado, correndo até risco. Não só nesse local que eu estou falando, que é no Horto, mas em todos os outros, todas as outras localidades que tem as partes altas na CEAB, né, e precisa dessa atenção. Mais uma vez eu venho aqui chamar atenção pela rua do Colégio Central, a extensão da minha rua. Eu moro na rua Varriçai, que passa ao lado do Colégio Central, que eu peço, desde antes de eu ser vereadora e desde que eu assumi essa cadeira, eu venho pedindo. A situação está agravando ali, porque os alunos, inclusive os meus filhos, que vão para a escola, os carros querem desviar dos buracos, os carros não têm como passar, não tem um acostamento ali, tá domado de mato. Então, assim, daqui a pouco um aluno vai ser atropelado, aí vão colocar na conta da prefeitura. E aí eu vou vir para essa tribuna e vou dizer que por várias vezes eu pedi, a vereadora Amanda pediu, a vereadora Keila do Todo pediu. Então, assim, mais uma vez aqui eu peço novamente, eu passo naquela rua todo dia, moro naquela rua, né? Então, peço aí novamente que nos ajude, que dê prioridade. Eu sei que, gente, são inúmeras as ruas que estão precisando, mas ali são crianças, e criança não fica prestando atenção se o carro vai passar, se não vai, e a gente sabe que muitos descem lá na pista e vai para a escola ali a pé. Quero agradecer aí pelo carinho, pelas orações que as pessoas já estão fazendo, pelas que eu já estou conversando, já estão fazendo orações por mim, pela minha cirurgia, e mandar aí um agradecimento, um abraço para todos. Por hoje é só, muito obrigada. Com a palavra, a vereadora Keila do Toldo. Boa noite a todos que se encontram aqui nesta noite, aos meus amigos vereadores, a todos que nos visitam aqui, à mesa diretora. Uma boa noite também a você que está aí do outro lado, que fica aqui ligadinho nas redes sociais, na 103 FM. Obrigada a você aí. Hoje, nesta noite, eu quero passar uma mensagem para essas pessoas que estão sofrendo com as cheias. As cheias hoje não é só da nossa cidade. Sabemos que estamos passando por momentos muito difíceis, né, em outras cidades, no país. Então, que neste momento, que estejamos orando, tá, independente da sua crença, da sua religião, vamos estar orando por essas famílias. Nossa cidade hoje, assim, não tem tantas pessoas que estão perdendo a vida como houve essa lá em Petrópolis ontem, na noite de ontem. Então, vamos nos consolidar com essas pessoas e estar orando por eles. Eu quero aqui, mais uma vez, fazer uma cobrança ao secretário de obras, que eu estive andando na CEAB, e a gente percorre, né, na cidade por vários lugares, várias ruas, e o povo tem pedido também, e a gente vai até o povo atender o povo. Então, eu quero pedir mais uma vez pela Mozart Bastos Soares. Mozart Bastos Soares, esses dias, teve máquina lá, começou a mexer, só que deixou e está lá. Fica difícil passar um carro, não passa dois carros, o acesso está muito difícil. Pedi que estivesse ali mexendo naqueles buracos ali próximo ao Mercado Fluminense, está muito difícil, está precária a situação. Mais um pouco à frente, tem a padaria Ponto de Encontro, em frente ao número 1389. Ali tem um bueiro dos dois lados. Então, quando chove, aquilo ali enche e vira um mar. E ali próximo tem um senhor de idade. Ele fica tirando água da casa dele. Imagine uma pessoa de idade que mora sozinho tirando água da casa enquanto a água está subindo e os bueiros tampados.
Próximo ali ao lado também, tem duas moradoras ali, que eu não vou falar o nome aqui nesse momento, ao respeito, em respeito àquelas duas pessoas, que as duas estão adoentadas, não tem como, não tem condições delas estar recebendo nesse momento pessoa para ajudar na casa dela, porque elas não estão... Está assim, tá difícil para elas irem até na padaria ou no mercado, entendeu? Então, você imagine essas duas pessoas doentes limpando a casa delas, limpando a garagem, limpando a água que está entrando para dentro da casa dela. Já pedi aqui outro dia, eles foram na rua, a máquina vai lá, amanhã a gente volta. E volta? Não volta. Então, eu quero pedir à Secretaria de Obras que... Envia lá o maquinário que precisa, envia lá as pessoas que precisam para atender essas pessoas exatamente no que eles precisam ali naquele momento. Na Beira Rio, na Beira Valão, perdoe-me, na Beira Valão, ali na Avenida Deputado José de Cerqueira Garcia, tem três ruas paralelas ali que elas não têm nem como o carro descer e subir, está difícil ali o acesso. As ruas são Dora Portela Moura, Maestro Francisco Gomes... do Carmo, Rua Maria de Abreu. Essas são as três ruas ali, neste momento, que se encontra pior, está precária a situação. A pessoa sai de casa para trabalhar, ela tem que dar uma volta para ir para o seu trabalho. A ponte, tem uma ponte ali também, em frente ao colégio SESI Clube. Se você olhar aquela ponte, prestar atenção naquela pontinha ali, você não passa ali com seu filho para ir para a escola. Passei lá, a ponte está rachada, está sem corrimão, as aulas voltou. Ali passa direto, gente, ali passa moto, passa criança, passa um chefe de família indo para a escola. Então, vamos dar mais atenção ali, aquele bairro, aquela localidade. Não vamos ver só lá embaixo no início, não. Vamos ver lá para cima também, onde o povo humilde precisa também. Essas ruas, essas três ruas que eu falei aqui, paralelas ao SESI Clube, eu já tenho pedido nelas aqui, ó, desde o ano passado. Desde o ano passado. E nem lá sequer eles vão. E quando vai, fala que vai voltar no outro dia e não volta. Gente, o povo está precisando. Cada chuva que vem é um pouco mais que desce ali, ó, desce as pedras, faz mais buraco, mais crateras. E o ser humano, como é que fica? Como que fica o ser humano nesse momento? No bairro Niterói, eu recebi hoje uma ligação e a pessoa pedindo para mim lá no bairro Niterói. Que está um absurdo. Eu não sei se o meu amigo aqui, meus amigos vereadores aqui, já fez esse pedido, mas eu quero reforçar para limpar os bueiros da rua Carlos Fernandes, esquina com a Amélia Azevedo Costa. Os bueiros estão a céu aberto. Eu tenho a filmagem ali, se eu pudesse mostrar aqui para vocês que vergonha que está. Ó, tá difícil, o morador não pode nem pisar em frente à sua casa. Não tem chovido esses dias para continuar do jeito que está ali. Gente, nós sabemos que a cidade que está precária, mas tem coisas que não tem como esperar dois dias, três dias. Não tem como, tem coisa que é urgente. Pedi ontem, fiz o pedido ontem ao secretário. Secretário, vai lá embaixo, no loteamento Boa Vista. Tem um esgoto lá, céu aberto, que está aquela água no meio da rua, assim, ó, aquela coisa horrorosa. E as crianças ficam ali brincando. E é em frente uma casa de uma senhora idosa, acamada, que necessita de pessoa para tomar conta dela e dar comida a ela e tudo. Então você imagina, em frente da casa dessa pessoa... A pessoa pede, a gente vai lá e pede. Às vezes eu não subo aqui na tribuna para pedir aqui, não. Mas eu ligo para o secretário, eu ligo para ele, eu ligo, eu não mando mensagem, não. Secretário, o senhor pode vir ver isso daqui? Pega e manda um videozinho, pega e manda o pedido. O pessoal vai lá, dá uma olhada, vou voltar amanhã, vou voltar mais tarde, não volta. Esses dias eu tive na SEAB, na rua da igreja da irmã Celina. Lá no São Manuel. Eu fui na casa de uma moradora, eu nem escrevi isso aqui, não. Porque isso daí eu liguei para ele, pedi para ele. Aquela rua ali, ela tem um calçamento, só que hoje ela não tem preparação quando vem as cheias. O Zacarias esteve lá esses dias, pôde ver, esteve lá com a equipe, esteve lá com a Defesa Civil. Uma semana antes, Zacarias, eu estive lá. Eu estive lá, entrei na casa de um dos moradores e a moradora me mostrou.
Na hora que eu entrei no portão que ela me viu, ela começou a chorar. Eu entrei e cheguei na porta da casa dela. Ela falou assim: Keila, eu estou com vergonha de mostrar a minha casa para você. Horário de almoço. Eu falei com ela: não, eu vou aí. E ela, com vergonha de mim, começou a chorar. Eu virei e falei assim: irmã, a senhora não precisa ter vergonha comigo, não. A senhora não precisa ter vergonha, não. Pode deixar que eu não vou filmar a casa da senhora. Eu não vou tirar foto, porque eu não gosto disso. Eu não gosto de aparecer, porque tem coisas que você pode subir aqui e pedir, ou ligar para o secretário e pedir ele, mas que você não precisa de ficar mostrando nas redes sociais. A máquina foi lá, eu pedi o secretário, a máquina foi lá, vou voltar no outro dia. A máquina só voltou lá depois que o Zacarias esteve lá para fazer o pedido. Depois de uma semana. Aí eu vou falar mais aqui. Na hora que eu cheguei na casa dela, ela não queria me atender, ficou triste, chorou. Ela e o esposo, na hora do almoço, ela, desculpe o que eu vou falar aqui nesse momento, ela não sabia se fazia comida ou se limpava merda dentro de casa, porque a água estava voltando, a água da chuva estava voltando, e muitos moradores ali em volta estavam voltando o esgoto para dentro de casa. Vejam só como, que constrangimento que essa família estava passando nesse momento. Não é só essa família que eu fui, não. São outras famílias também que estavam ali naquele momento ali, mas que não viram eu lá na casa dela, porque eu não apareci. Eu só fui lá dentro, vi, tirei a foto e mandei para o secretário. Eles fizeram alguma coisa? Não fez. Então, gente, acorda. Tem gente que está precisando de socorro e é urgente. Tem coisa que você pode, a gente faz o pedido, pode ir lá atender no outro dia. Tem coisa que dá para esperar, mas tem coisa que não dá para esperar. Por enquanto é só. Uma boa noite a todos. Com a palavra o vereador Lalá. Senhor presidente, senhores vereadores, pessoa que nos honra com a presença, obrigado a todos, boa noite a todos. É, senhor presidente, é gordinho, tá bravo pro seu lado, hein? Esse gordinho tem que vai acabar emagrecendo de tanta cacetada. Mas às vezes ele resolve atender a gente, né? É verdade, às vezes ele resolve atender a gente, atender o povo. Porque, senhor presidente, eu dei uma volta hoje no bairro Niterói todo, num bairro, inclusive São Aeroporto, todo lugar que você vai, está difícil demais. Nós precisávamos, eu falei para ele, arruma mais máquina, arruma mais gente, vamos atender urgentemente as coisas necessárias. Final da Cândida Freitas Basto, tem uns três lá que nem carro sai de dentro de casa. Então, a chuva já passou. Dá para correr atrás e resolver os problemas graves, pelo menos os graves. Eu estou falando é da condição do pessoal sair de casa, pelo menos. Não estou falando das coisas ruins que estão, não, porque se for falar de tudo, está brincadeira, entendeu? Agora, eles não fazem na época certa, Marquinhos, inclusive as canaletas. Rapaz, rodei hoje no bairro lá, rapaz, é toda a canaleta, toda entupida para todo lado. Não tem jeito. Se deixar para fazer na época da chuva, não faz. Não faz. E aí nós ficamos aqui mal. Realmente os vereadores ficam mal com isso. Porque nós gostaríamos que tivesse um secretário, pelo menos ele parou até de dar atenção agora aos vereadores. Ele não, para mim, ele não fala mais. Tá? É. Não fala mais comigo, parece que o celular só manda o recado, mas ele não atende também, não. Não sei até aonde vai, entendeu, senhor presidente? Mas vamos aguardar. É só isso, senhor presidente. Boa noite. Com a palavra, o vereador Marquinhos de Retiro. Boa noite, presidente. Boa noite, vereadores. Boa noite a todos que estão aqui marcando presença. Todos os colaboradores da casa, todos que estão nos assistindo, tenham todos uma boa noite. Presidente, também gostaria de deixar a minha força, orações aos nossos irmãos, né, de Petrópolis, principalmente as famílias que perderam seus entes queridos. Que Deus possa abençoar a todos, fortalecer, confortar os corações e
força, força para poder continuar, recuperar. E infelizmente estamos passando por momentos de grandes tubulações, né? Não só lá, como aqui também. Acho que nosso país todo está assim, o mundo está assim. Temos que ter muita força, fé em Deus, para conseguir continuar. Aos meus amigos de Petrópolis, da Unicred Petrópolis, minha solidariedade, minha força a vocês, aos colaboradores, que Deus possa abençoar e conte com os irmãos de Itaperuna, com a força de Itaperuna. Presidente, gostaria de estar solicitando uma certa urgência à Secretaria de Meio Ambiente, ao secretário de Meio Ambiente, poda das árvores em Retiro do Muriaé, principalmente na Cerqueira Bastos e também na beira-linha, final da beira-linha principalmente. Essas árvores já faz tempo que precisa de um tratamento, precisa de cuidados. Iniciaram algumas podas, né, no centro, mas não partiram para as outras ruas. E atrapalha muito a iluminação, deixa as famílias em risco. Fora o transtorno que está causando, principalmente em dias de chuva pesado, por conta dessas árvores, que traz ali o perigo, né, para aquelas famílias. Então, eu peço aí também, em parceria com o Poder Municipal, a Enel, né, tem algumas árvores que estão esbarrando em alta fiação e vai precisar ali fazer um trabalho em conjunto. Isso é com urgência por conta também do período que estamos passando e também ir tratando essas árvores, né? E, mais uma vez, eu gostaria de estar solicitando agora o secretário Marcelo, né, que é o secretário de Educação. Marcelo, existe vários pedidos aqui nesta casa, somando com todos os vereadores, para uma nova escola municipal em Retiro do Muriaé. Infelizmente, a estrutura que temos hoje em Retiro não atende às nossas crianças, não atende às nossas famílias, não atende os nossos profissionais. Precisamos dessa escola para dar segurança a todos. A nossa escola em Retiro, ela tem grandes riscos. E temos espaço, temos terreno que eles falam que é da Associação dos Moradores. Eu, buscando junto à prefeitura, não consta como é da Associação dos Moradores, consta que é da prefeitura. Vamos, e nem que seja da prefeitura, mas eu tenho certeza da Associação dos Moradores, eu tenho certeza que a prefeitura, se quiser, ela consegue estar fazendo uma escola modelo para o nosso distrito, para dar aos nossos professores melhores condições e incentivos melhores também para um trabalho melhor voltado para as nossas crianças e com segurança. Marcelo, eu tenho certeza que você tem uma grande visão, é um secretário renomado, é um secretário de outras pastas, e eu gostaria de marcar junto com você esse grande ponto para a nossa comunidade em Retiro do Muriaé, não por eu estar como vereador, mas sim para dar segurança e não acontecer algo pior às nossas crianças ou funcionários da nossa escola de Retiro. Também gostaria de solicitar a recuperação do asfalto da Cerqueira Baixa. A gente sabe que nós estamos passando por um grande período de chuvas, cheia, alertas todo o tempo, mas passando isso daí, que o Alexandre possa dar uma olhada com carinho. Esse asfalto que está entregando aqui em Itaperuna, que possa também olhar para os distritos, não só Retiro, mas como todos os outros distritos, e entregar também esse benefício a esse povo que merece. A revitalização ali do centro de Retiro, daquele calçadão, já faz tempo que iniciaram e não terminaram, e ali precisa de acessibilidades e precisa fazer terminar. Está prejudicando os moradores, prejudicando a localidade, prejudicando o comércio. Precisamos terminar com dali. Os colaboradores de Retiro, né, em nome do Marquinho, que é meu xará lá, que me surpreendeu tanto, anda me surpreendendo tanto com a comunidade que está lá tomando conta dessa parte como gestor do distrito. Recebe, Marquinho, sua equipe, os meus parabéns, os meus elogios, tiro o chapéu para vocês de pé, porque vocês estão fazendo o possível e o impossível para atender toda a nossa comunidade. Mas tem coisas que eu sei que vocês dependem do secretário, da secretaria, que não vai estar
ao alcance de vocês estar atendendo. Então, peço aí os secretários, principalmente, né, meio ambiente, obra, as secretarias que mais, para estar mais junto, para atender o pedido desse servidor do Marquinhos, porque eu levo os pedidos para ele através da voz da comunidade, mas ele leva aos secretários e a gente está precisando de muita coisa, não só em Retiro, mas como todos os demais distritos. É, por hoje, presidente, é só. Agradeço a todos. Com a palavra, o vereador Glauber. Boa noite, presidente. Boa noite, mesa, colegas vereadores, imprensa, internautas, rádio, todos que nos acompanham pelas redes sociais e também que estão aqui no plenário, do meu amigo Rubens em Junim. Cumprimento a todos que se fazem presente. Presidente, é de se entristecer quando a gente pega um pouco da fala de cada vereador, pude observar a indignação de muitos colegas quando se tratou o assunto, por exemplo, da irmã Mirtinha, que o Adenilson falou, que a senhora daqui de Itaperuna, amiga nossa lá da SEAB, que deixou 11 filhos, ela teve que tratar em Miracema, né, o Covid, em vez de, né, a gente tem aqui um hospital desse tamanho para tratar as pessoas de Itaperuna. Ouvi também as questões da vereadora Keila do Toldo, indignada com a moradora que está tendo com o esgoto vazando, entrando dentro da casa dela, não sabia se arrumava o almoço ou se limpava o esgoto. Ouvi atentamente o pedido da Hélia em relação aos moradores da rua Marlene de Oliveira Andrade. Essa rua que há 2 anos atrás o esgoto vazava por ela, há mais de um ano, conseguimos trocar todo o manilhamento daquela rua, colocamos saibro branco do bom para resolver o problema daquela rua. Hoje o problema voltou porque não houve calçamento, que é o certo que aquela rua merece, é um calçamento. O governo que chega para fazer um calçamento naquela rua ou um asfaltamento daquela rua. Percebi a indignação também da vereadora Cristiane em relação às ruas ali no entorno do Bedim, do Colégio Central, próximo também à residência dela. E a gente fica aqui, o vereador Marquinhos também falando sobre a questão da água do distrito, questão da poda das árvores. Então a gente vem percebendo que Itaperuna vem sofrendo. Porque quando os governantes falam, quando os governantes vêm à tribuna e expressam o desejo da população, significa que as coisas não andam bem. Nós precisamos fazer uma intervenção urgente para que a Secretaria de Obras, lá, trabalhe da maneira certa. O que é trabalhar da maneira certa? Não é esperar a enchente para entrar com a máquina gigante para mostrar para o povo. Tem que entrar com a máquina é na época de junho e julho, quando não chove. A máquina tem que estar aqui para desobstruir as canaletas, limpar os esgotos e valões, quando não está chovendo. Agora que está chovendo, agora que já deu essas enchentes desde a chuva de 28 de dezembro, adianta alguma coisa? Trabalhar certo, Alexandre, quando você percebe que tem uma equipe ali na Assis Ribeiro que arrumou o mesmo buraco em um mês mais de 3 vezes. Isso é falta de comando, falta de ação. A gente percebe que ele trabalha, que ele vai, ele está presente, ele está em todo lugar, quando você vê ele trabalha. Mas o que adianta? Tem que trabalhar certo. Trabalhar com competência. Ele gosta muito de provocar, né, Lala? Teve aqui nessa Câmara, provocou até CPI, depois virou vítima de um empresário. Que o que ele disse até agora, eu não vi manifestação do Ministério Público sobre o que o empresário disse nessa casa. Então nós precisamos analisar o contrato de 7 milhões de reais que foi aplicado através da Secretaria de Obra para limpeza de canaletas e esgotos. Se esses 7 milhões tivessem sido aplicados, será que a vereadora Keila teria feito o desabafo dela que ela fez aqui? Será que o vereador Lala teria feito o desabafo que ele fez aqui? A vereadora Cristiane, os demais vereadores? Então está na hora do governo passar a ouvir os vereadores
e as vereadoras, dar valor a quem quer o bem da cidade. Porque para puxar ali, né, a sardinha, dar carinho, falar que está tudo bem, que melhorou, qualquer um que está em volta, está em sua volta, fala isso para você, Alexandre. Mas nós que estamos aqui em contato com o povo, diretamente com o povo de Itaperuna, percebemos que a Secretaria de Obra precisa de melhorar, e muito. É trabalhar com inteligência. Meu apelo hoje vai para a Secretaria de Obras, meu tempo está se esgotando, mas antes eu não posso deixar de falar do sofrimento do produtor rural de Itaperuna. Hoje eu recebi mais de 5 ligações de produtor rural, da Floresta, do Tianguá, moradores de Itajara. O morador do Tianguá falou assim comigo: Glauber, eu tenho 32 porquinhos que eu crio, o meu carro não consegue chegar lá para tratar dos porquinhos, minha criação vai morrer. Liga para o prefeito, faz alguma coisa. Liguei para todo mundo, ninguém me atendeu. Liguei para o prefeito, liguei para o secretário de governo, liguei para todo mundo, ninguém me atendeu. E eu não estava pedindo para mim. É isso que eu estou falando, nós estamos pedindo aqui para o povo, então vamos ouvir os vereadores, prefeito. Ouve aqui o que os vereadores têm a dizer. Lá em Itajara, o médico e as enfermeiras hoje tiveram que sair do carro, porque o carro atolou, para chegar no posto para atender o povo, andando no barro. Nós estamos cientes do que está acontecendo na cidade, então vamos ouvir o vereador e a vereadora, vamos dar valor a esse time grande que está aqui nessa casa. Não adianta nada ter vereador bom, vereadora bom, se o prefeito não faz o que a gente está dizendo para fazer. Teria mais a dizer, mas meu tempo se esgotou e pretendo voltar à tribuna posteriormente. Obrigado, presidente. Boa noite a todos. É, só deixar um ressalvo para os vereadores. Vamos respeitar o tempo regimental para não dar conflito entre um e outro. Não tendo mais vereador querendo fazer uso da palavra, passo o trabalho para a ordem do dia. Convido o vice-presidente Paulo César para assumir a presidência do projeto de minha autoria. Alô? A emenda, projeto de emenda que modifica o inciso 1º e o parágrafo 1º do artigo 6º do projeto de lei protocolado nessa casa sob o número 0733/2021, acompanhado da mensagem 047/2021, que dispõe sobre a criação do Fundo Municipal da Procuradoria. As comissões. Processo Legislativo 02/2022, projeto de lei, vereador Cineido Santos Menezes. As comissões de Justiça e Redação Final e a Comissão de Obras e Serviços Públicos, em reunião conjunta na sala das comissões, nessa data às 16 horas, enfocando o aspecto constitucional que norteia o presente matéria, objeto do projeto de lei de autoria do vereador Cineido Santos Menezes, que estabelece a obrigatoriedade de lâmpadas em LED no loteamento a ser aprovado no âmbito do município de Itaperuna e da outras providências. Após parecer da assessoria jurídica, que aponta pela legalidade, essas comissões opinam pela aprovação do presente projeto de lei. Sala das sessões, 14 de fevereiro de 2022, relator vereador Paulo César da Silva, pelas conclusões de 14 de fevereiro de 2022, vereador Marco Alexandre Finamor Rodrigues, vereador Carlos Assis Eufrase e vereador Alailton Ponte de Souza. Está em discussão. Os vereadores que aprovam permaneçam como são. Aprovado em segunda discussão. Processo Legislativo 03/2022. Projeto de lei, vereador Cineido Santos Menezes. Relatório, Comissões de Justiça e Redação Final e Comissão de Educação, Cultura, Saúde e Assistência Social, em reunião em conjunto na sala das comissões, nessa data às 16 horas,
enfocando aspectos constitucionais que norteiam a presente matéria, objeto do projeto de lei de autoria do vereador Cinei dos Santos Menezes, que torna obrigatória a identificação e assinatura do aplicador de vacina no cartão de vacinação em todas as vacinas aplicadas no âmbito do município de Itaperuna e da outras providências. Após parecer da assessoria jurídica que aponta pela legalidade, essas comissões opinam pela aprovação do presente projeto de lei. Sala das sessões, 14 de fevereiro de 2022. Relator vereador Jefferson Ferreira, pelas conclusões em 14 de fevereiro de 2022. Vereador Paulo César da Silva, vereador Marcos Alexandre Finamor Rodrigues, vereador Carlos Assis Eufrásio, vereador Adenilson da Silva Zacarias e vereador Alailton Pontes de Souza. Está em discussão. Em votação. Seus vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em segunda discussão. Convido o presidente para assumir o seu lugar. Processo Legislativo número 14/2022. Projeto de lei. Autor, mesa diretora. Relatório, a Comissão de Justiça, Redação Final e Finanças e Orçamento, em reunião conjunta na sala das comissões, nessa data, 16 horas, enfocado nos aspectos condicionais que noteia a presente matéria e objeto de projeto de lei de autoria da mesa diretora da Câmara Municipal de Itaperuna, que altera o anexo 4 da Lei Complementar 881, de 11 de dezembro de 2019, e da outras providências, após assessoria jurídica, aponta pela legalidade, esta comissão opina pela aprovação do presente projeto de lei. Sala da sessão, 14 de fevereiro de 2022. Relator, Carlos Assis Eufrásio. Carlinho Peixeiro. Pelas conclusões, Paulo Serra da Silva, Jefferson Ferreira, Marco Alexandre Finamor Rodrigues e Adenilson da Silva Zacarias. Está em segunda discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam sentados. Foi aprovado em segunda discussão. Processo Legislativo 634/2021. Projeto de lei. Autor, vereador Marco Alexandre Finamor Rodrigues. Relatório, a Comissão de Justiça e Redação Final e Comissão de Educação, Cultura, Saúde e Assistência Social, em reunião conjunta na sala das comissões, nessa data, enfocando os aspectos constitucionais que noteia a presente matéria objeto de projeto de lei que autoriza o vereador Marco Alexandre Finamor Rodrigues, que cria o Dia Municipal da Prevenção de Conscientização do AVC e da outras providências. Após aparecer a assessoria jurídica que aponta pela legalidade, esta comissão opina pela aprovação do presente projeto de lei. Sala da sessão, 14 de fevereiro de 2022. Relator, Adenilson da Silva Zacarias. Pelas conclusões, Paulo César da Silva, Carlos Assis Eufrásio, Alailton Pontes de Souza, Jefferson Ferreira e Marco Alexandre Finamor Rodrigues. Está em segunda discussão. Com a palavra o vereador Marquinhos de Retiro. Presidente e demais vereadores, quero agradecer a doutora Ivete Pilo, nossa médica aqui em Itaperuna, renomada, uma pessoa humana, e a quem me ajudou a trazer esse projeto da criação do Dia, né, Municipal de Prevenção e Conscientização do AVC. O dia 29 de outubro ele é considerado o Dia Mundial de Combate, de Conscientização e Prevenção. Querendo trazer aqui para Itaperuna esse dia, que através da Secretaria de Saúde está promovendo nas unidades básicas, demais órgãos públicos, uma forma de estar levando aos profissionais a conscientização sobre os sintomas e causas do AVC. Hoje o AVC ele é a segunda causa de morte maior, né, do nosso país. E a prevenção ela pode evitar até 90% dos casos. Os sinais de alerta que o AVC traz e o tratamento com urgência e
tendo um centro também de AVC aqui em Itaperuna. Tudo isso faz com que menos vidas, né, se percam. Então fica a criação, né, o pedido ao prefeito dessa criação desse dia, para uma forma de conscientizar toda a população, todos os servidores, principalmente aqueles que trabalham na área de saúde, para de uma certa forma trabalhar melhor essa situação em nosso município, que tanto, tanto tem casos aqui. Presidente, agradeço a Ivete por todo o projeto, pela ideia, e também todos os vereadores que estão votando a favor. Continua em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam sentados. Está aprovado em segunda discussão. Requerimento 12 de 2012. Requeiro a casa, após ouvir o plenário, seja encaminhado ao senhor prefeito a seguinte reivindicação. 1. Solicitar à Secretaria de Obra que faça a reforma da escada da rua José Vigílio e Sebastião Cota, no bairro Surubi. 2. Solicitar à Secretaria de Obra que faça calçamento das ruas projetada Moacir Chaves Carneiro, Daca Lobo, Ermelinda da Conceição Mendes, Clóvis Martins, Coronel Raul Costa, Rua Natividade e Avenida Porto Alegre. 2. Solicitar à Secretaria de Obra que faça recapeamento asfalto na rua Vereador José Coutinho, no bairro Surubi. Sala da sessão, 10 de fevereiro de 2022, requerente o vereador Carlos Assis Eufrásio. Está em discussão, com a palavra o vereador Carlinho Peixeiro. Boa noite, presidente, mesa diretora, amigos vereadores, funcionários desta casa. Na pessoa do meu amigo Tonzinho, é um prazer ter o senhor conosco esta noite. Eu cumprimento a todos presentes, você que está nos assistindo aí pelo blog, nos ouvindo pela 103 FM e nos assistindo pela TV Itaperuna. Uma boa noite, que Deus abençoe. Presidente, esse requerimento aqui dessa escadaria da rua Sebastião Cota e da José Virgílio ali no Surubi, a escada acabou, né? Preciso fazer um corrimão ali para os moradores. Fui parado, fui lá, tirei algumas fotos da escada. Agora, vou, todo requerimento meu, vou mandar foto. Entendeu? Foto, vou mandar, o secretário vai olhar a situação que está. E também, o calçamento da rua projetado, o morador mandou até mensagem para o vereador Zacaria, ele enviou para mim um áudio do morador solicitando o calçamento da rua projetada da Moacir Chaves Carneiro e ali da Dolca Lobo, também da Cachoeira do Macaco. E junto com o requerimento, vai as fotos para o secretário passar para o prefeito e ele está analisando. E também a solicitação do recapeamento da rua Vereador José Coutinho, devido às fortes chuvas, essa rua acabou, né? Então precisa nem de recapeamento mais, de fazer um asfalto novo nessa rua. Os moradores têm nos solicitado e esse é o dever do vereador, cobrar. Nós estamos aqui representando o povo, nós somos embaixadores do povo, representantes, para pedir, solicitar, fazer nossos requerimentos ao prefeito, ao secretário, e com muito carinho tenho certeza que o prefeito vai estar atendendo a nossa solicitação. É só isso, presidente, uma boa noite a todos. Continua em discussão. Em votação, aqueles que concordam com o requerimento, permaneçam sentados. Foi aprovado. Indicação 13 de 2022. Senhor presidente, o vereador que presente subscreve, nos termos da regimental dessa Casa de Lei, após a aprovação do plenário, requer o envio de um ofício ao chefe do Executivo Municipal, secretário municipal de obras, solicitando providenciar a revitalização, requalificação dos espaços da pracinha da SEAB, com posicionamento físico, um triângulo cercado por três ruas, José de Assis Barbosa, José da Silveira Goulart e de Pina Pereira Soares, ao lado da UBS, certo? Sala da sessão, 14 de fevereiro de 2022, requerente o vereador Adenilson da Silva Zacarias. Está em discussão, com a palavra o proponente. Vereador Zacarias.
Então, presidente, queria mais uma vez assinar sobre essa indicação que o vereador Zacarias vem fazer, apresentar a essa casa, né, que possa chegar ao executivo para providência. Na verdade, o objetivo dessa indicação é realmente a reorganização da pracinha, né? Parece-me que a última, se eu não me engano, parece-me que no último governo a pracinha realmente recebeu ali alguns bancos, correto, Glauber? Alguns bancos, mesas, mas assim, no dia a dia, andando pelo bairro, a gente vê hoje, companheiros, que é necessário para o momento uma reorganização. É muito banco. E aí as crianças realmente, elas ficam impossibilitadas de trafegar, entendeu? E aí a gente vem aí trazer ao executivo essa indicação. Também tange a questão do bicicletário, né? Porque ali alguns moradores, principalmente do Beco da Baiana, tem essa dificuldade, né, no horário do almoço, que vem todo mundo ali contando o tempo, né, eles têm uma dificuldade, né, de subirem e de chegarem até as suas casas com a sua bicicleta. Então, a gente vem pedir ali o bicicletário, pedir a retirada de alguns bancos, pedir a revisão ali com relação à iluminação. Nós só temos, parece que, um poste ali no meio da pracinha, enfim. O vereador vem realmente trazer, presidente, o pedido da comunidade. E aí a gente andou por ali, né? A gente pôde ver realmente essa deficiência, e é por isso que a gente apresenta aqui essa indicação. Eu acredito aí nesse executivo, né, a partir da apresentação dessa indicação, que possa realmente operacionalizar. Estamos cientes e esperançosos disso. Por hoje é só, presidente. Obrigado. Continue a discussão. Com a palavra, vereador Glauber Barros. Boa noite novamente. Só para parabenizar o vereador Adenilson pela indicação que está sendo feita. Realmente, aquela localidade, Adenilson, na gestão passada, eu tinha um prefeito que passava a mão no telefone, ele me atendia. E nessa área, nós conseguimos ali pintura para aquela praça, iluminação. Conseguimos também que aquela quadra que estava abandonada ao lado desta praça, da UBS, foi iluminada, foi reformada, foi pintada. E também tinha atividade física gratuita, tanto para idoso e também para as crianças. Tudo ali nessa pracinha, ao lado da pracinha, próximo à UBS da SEAB. Conseguimos também ali reforma da UBS, conseguimos também a reforma do programa Dentinho Feliz, consegui também a reforma da capela mortuária da SEAB, que o senhor lembra muito bem, era um piso batido, feio, conseguimos colocar gesso, piso até na parede, ventilação, bebedouro, dando dignidade aos moradores que ali se encontram. E o senhor dando continuidade a esse trabalho, só enche o meu coração de alegria, que aquela localidade ali, o que mais precisa é isso. Obrigado, presidente. Continua a discussão. Em votação, aqueles que concordam, permaneçam sentados. Está aprovado. Moção de aplauso 14/2022. Propõe à mesa, na forma regimental, após ouvir o plenário, que seja encaminhada a moção de aplauso ao menino Miguel Costa Vicente, que com apenas 11 anos está dando conhecimento à nossa cidade em seu belíssimo dom de tocar cavaquinho. Miguel toca cavaquinho desde os 3 anos de idade. Aprendeu a tocar sem nem ter feito aula. Que Deus continue te abençoando, sua família e seu magnífico dom. Deus desejo todos muito sucesso na sua vida. Sala de sessão, 16 de fevereiro de 2022, requerente o vereador Cineide Santos Menezes. Está em discussão. Esse menino Miguel, ele está se destacando pelo dom de tocar cavaquinho e tem levado o nome de Itaperuna para todo o Brasil. É um menino de muito talento e peço ao senhor vereador que assine com a gente e que a gente possa estar aqui entregando ele. E quem não conhece ele, procura conhecer, que é um talento itaperunense que tem todo o futuro. Continua a discussão. Em votação. Está todo mundo assinado. Em concordo, permaneça sentado. Está aprovado. Voto de pesar 15/2022. Propõe à mesa, após ouvir o plenário, que seja encaminhado um voto de profundo pesar aos familiares da senhora Cristiane Santana Mafredo Andrade, que faleceu ontem, dia 15 de fevereiro,
sepultamento hoje, que Deus possa consolar o coração dos familiares, amigos, enlutado por tamanha perda. Sala, sessão 16 de fevereiro de 2022, requerente a vereadora Viviane Braga Pereira Rodrigues. Está em discussão com a palavra a vereadora Viviane, evidentista. Boa noite novamente. Quero aqui prestar o sentimento à família da Cristiane. Ela era agente comunitária lá da Boa Fortuna. Alguns já tiveram a oportunidade de conhecê-la. Pessoa ímpar. Tive pouco tempo de convívio, mas uma pessoa muito honesta, muito amiga, e está ali sempre para ajudar, estava sempre a ajudar. Quero mandar um abraço para as filhas dela, para os filhos, que é Brenda e Lucas, a netinha, que é a Isis, o André, esposo, e as irmãs Cassiane e Crislaine, que pode contar com a Vivi, que a gente está junto nessa daí, e que Deus sabe de todas as coisas. E eu só tenho a dizer meus sentimentos a toda a família enlutada, os amigos daquela unidade onde ela trabalhava, que iremos sim, Deus vai nos consolar e poder erguer a cabeça e trabalhar junto à população. Muito obrigada, é só isso. Boa noite. Parabéns, vereadora Vividentista. Que sinta a nossa Câmara com esse voto de pesar, foi uma grande perda. Conheci ela, trabalhamos junto quando fui coordenador das UBS, e foi uma grande perda para a área da saúde e para Itaperuna. Peço permissão para assinar junto. Continua em votação. Aqui se concorda, permaneça sentado. Está aprovado. Indicação 16 de 2022. Solicita que seja elaborado pelo Executivo Municipal um projeto de lei posterior encaminhado a esta Casa Legislativa, que seja instruído o município de Itaperuna de serviço público de controle reprodutivo de cães e gatos para fins sanitários, para controle e natalidade dos animais, pequeno porte, cães e gatos. Sala da sessão, 16 de fevereiro de 2022. Requerente a vereadora Cristiane de Oliveira Raposo. Sargento Cristiane, está em discussão. Com a palavra, vereadora Sargento Cristiane. Bom, eu vou até ler para vocês aqui que está no requerimento. Por que que acontece? Todo mundo que me acompanha sabe que eu venho lutando aí pelo Castramóvel, uma verba que estava parada desde 2019. O Castramóvel está agora na construção, demora, porque a deputada que enviou a verba, ela enviou com as medidas do Castramóvel. Então, o prefeito não poderia comprar uma van, não poderia comprar algo já pronto. Ele só pode comprar nas medidas. Então, foi preciso que esse castramóvel fosse feito com essas medidas específicas. Então, está lá em São Fidélis sendo confeccionado. Para que esse castramóvel, daqui uns tempos, não fique, né, em outros governos, pode vir outro prefeito e não queira que, né, colocar isso para funcionar. Então, eu estou indicando ao prefeito, porque tem que partir dele, porque gera despesa, e eu não poderia fazer uma lei aqui que gerasse despesa, indicando a ele que faça essa lei e que isso fique regulamentado para que, assim que esse castramóvel chegar e começar a ser usado, né, que vai trazer muito benefício, eu vou até ler para vocês. Indico à casa, né, após ouvir o plenário, que seja encaminhado ao excelentíssimo senhor prefeito as seguintes reivindicações. Considerando que a castração de cães e gatos, além de evitar o abandono, o sofrimento de animais, é vital para a própria saúde humana, uma vez que animais, sem os devidos cuidados, são potenciais transmissores de doença. Hoje, dentro de Itaperuna, eu já falei aqui, mas vou reforçar, nós temos uma doença muito séria que chama esporotricose, que passa do felino para o humano. Tem um foco no Boa Fortuna, no aeroporto, e um simples arranhão do felino passa para o humano e pode até levar à morte. Então, não é um assunto que, às vezes, algumas pessoas falam: ah, a Cristiane fica batendo ali, negócio de cachorro e tal. É saúde humana também. É saúde humana. Não é só o animal, não estou aqui só puxando pelo animal, não. É para o ser humano. Nós já temos caso
de pessoas com esporotricose no loteamento Boa Fortuna. Então, não é uma coisa simples, é uma coisa séria. Depois que alastrar nos humanos, o SUS não vai dar conta. Então, a situação vai ficar muito mais séria. Considerando a necessidade de uma unidade móvel de castração, denominada castramóvel, ou seja, um veículo adaptado com, no mínimo, duas salas, sala pré-operatória, sala com gaiola para pós-parto, sala para atendimento administrativo, viabilizando o atendimento itinerante. Hoje, nossos distritos estão todos superlotados de animais. O município de Natividade joga animais no distrito de Raposo. Foram várias vezes que os moradores viram vão vindo lá de Natividade e jogando ali em Raposo. Se você vai em Raposo hoje, você vê a quantidade de animal abandonado na rua lá, é enorme. E isso ali vai causando lá um ponto turístico, aonde vem pessoas de fora, chega ali e depara com aquele monte de cachorro na rua. Considerando ainda, Retiro, né, Marquinho? Retiro, o Marquinho tem um... Tem uma pessoa que cuida lá de Retiro, que chama Marquinho também, que todo dia que me encontra, ele fala, pelo amor de Deus, Sargento Cristiane, estou esperando a sua ajuda. E, se Deus quiser, as castrações agora já iniciou, e eu vou dar uma ajuda a ele lá, para ele cadastrar as pessoas e fazer a castração do Estado. Considerando ainda que tal questão é tema que envolve a saúde pública, onde será viabilizado o controle da população destes animais, tendo referido serviço acessível às famílias carentes. O que acontece, gente? A família carente, ela não tem condições de pagar hoje uma castração que custa R$450. Uma pessoa que ganha um salário mínimo, ela vai tirar R$450 para castrar um animal quando? Como? Não tem como. E uma cachorra sem raça definida, aí, dessas grandes, né, mais conhecido como vira-lata, gente, ela vem com 10, 15 filhotes. Né? E aí a pessoa já não tem condições de tratar de um. Nasce 10, nasce 15, o que ele vai fazer? Aí o animal pega, as pessoas pegam o animal, acham bonitinho que ele é pequenininho, a gente faz muita feira lá, adoção, a criança gosta do animal, a mãe vai lá, adota, ai, bonitinho, pequenininho, a gente explica. Meu amigo, vai ficar grande, vai dar trabalho, vai comer, você não vai poder viajar, a gente explica, os protetores explicam, faz uma entrevista com o proprietário, você tem quintal? E mesmo assim, a pessoa leva o animal para casa e daí um dia ele cresce, fica dando trabalho, aí vai lá e solta o animal na rua. Eu, no dia do enterro do pai do secretário, ex-secretário de saúde, Marcelo, eu não consegui chegar no enterro. Um cidadão estava jogando o cachorro na pista. Ali mesmo eu peguei ele. Entendeu? É demais a situação que acontece. Então, a gente controlando essa população aí, a gente diminui a quantidade de animais nas ruas. Entendeu? E a gente vai orientando as famílias. Considerando, sobretudo, a competência do prefeito municipal dispor sobre a organização e o funcionamento da administração municipal, conforme previsão expressa no artigo 72, inciso 5º, da Lei Orgânica do município. Já tem a prefeitura, já tem até vários processos aí no Ministério Público contra a prefeitura, para que faça algo em relação aos animais. O prefeito Alfredão está fazendo de tudo. Ele está correndo atrás de verba, já está com um projeto pronto de uma casa de passagem, e a gente tem acompanhado, os protetores de animais têm conversado muito com o prefeito está empenhado em conseguir, né, atender essa demanda, que é muito grande. Gente, são vários protetores de animais que estão com as suas casas lotadas de animais e com dívidas enormes nas clínicas veterinárias.
A gente já passou por vários momentos aqui. Houve uma época que no poliesportivo mataram um monte de cachorro, fecharam o poliesportivo até para que os animais não entrassem mais lá. Entendeu? Então, assim, em vez de conscientizar que precisa ser feito algo, que precisa há uma união, não, vão lá, matam os cachorros. E a própria Bíblia diz, na Bíblia está descrito, que você tem que cuidar dos animais. Isso não é, não sou eu que estou falando, a Bíblia diz, está lá. Então, se você quer ter um animal, então você cuida do animal. Se você não quer cuidar, então você não pega. Entendeu? Então, eu estou lutando muito por esse caça-móvel, para ele chegar, para ele resolver, porque vai conter, quando começar a castrar, a gente ir para os distritos, e eu vou acompanhar, isso é algo que eu vou acompanhar de perto, vou, quero estar junto, quero estar olhando, quero estar cobrando, porque já houve no passado aí muitos tipos de castrações que não foram adequadas, entendeu? Então eu vou estar de perto acompanhando isso. Muito obrigada e peço aí que o prefeito faça essa é uma indicação, né? Eu peço a ele que faça uma lei e que retorne aqui para a nossa casa. E retornando aqui, eu conto com todos aí os vereadores para aprovar essa lei o quanto antes, porque o castramóvel já está sendo confeccionado e aí a gente precisa dessa lei para regulamentar e isso não ficar mais no papel, como ficou em 2019, como a verba ficou em 2019 no banco, ao invés de já estar aí nas ruas castrando. Tá? Por hoje só, muito obrigada. Continue a discussão. Em votação, aqueles que concordam, permaneçam sentados. Está aprovado. Passo o trabalho para explicações pessoais no prazo de 5 minutos. A palavra ao vereador Zacarias. Então, presidente, boa noite a todos. Me despeço, né, da tribuna neste momento, mas assim, dizendo que falamos muito aqui hoje sobre obra, né, a obra está em alta, né, e que bom será se a secretaria conseguir realmente atender a todos. Pegando gancho nessa fala, eu quero dizer aos moradores da rua Manuel Ferreira Soares, que estive lá hoje, né, onde nós estávamos ali com um esgoto entupido, eu pude acompanhar ali os operários da secretaria, que assim, com muito esforço, faziam lá o trabalho solicitado então por aqueles moradores. Eu estive com os moradores, né, na localidade, acompanhei e fico muito feliz com isso, com esse atendimento que é preciso. Também na rua passou Elias Vidal ontem, quando eu solicitei, pude estar ali, entendeu? Acompanhando o trabalho. Quero dizer também, presidente, que na segunda-feira estarei aqui apresentando um requerimento que pede lá, sim, a colocação ou reposição dos guarda-corpos das pontinhas que estão ali ligando a Avenida José de Cerqueira Garcia e Orlando Tavares. Eu tenho ali essa documentação, pois tenho trafegado pelo meu bairro. Não estou aí preso a uma só localidade. Eu conheço a extensão do bairro e tenho conseguido fazer isso, creio eu, com excelência, entendendo a necessidade do São Manuel, entendendo a necessidade da parte alta da SEAB, entendendo a necessidade do Bananal, do Lines. Então, assim, penso estar fazendo um trabalho de equilíbrio, onde realmente não vou estar pedindo somente para um local, entendendo que o bairro tem ali sua extensão. É só isso, presidente. Por hora, muito obrigado. Com a proteção de Deus, encerro a presente reunião e marco a nova para o dia 25 de fevereiro do corrente ano, no horário regimental. Fiquem todos com Deus.